ABC Clube do Povo, campeão das multidões. Será que o time mostra sua raça no jogo? É o América. América vai conquistando o coração do povo no jogo e na torcida. Eu sou América, eu sou América e tenho orgulho de ser, porque o América em tudo é o melhor, é alegria no esporte e no futebol. América, América, é pela terra potiguar. Quando vou para o gramado ver o ABC jogar. ABC Clube do Povo, campeão.